Soldat, el meu ideal, que si desejar, país carnaval, salut i benestar, a tots por igual. O ano passado, como os Açores, trouxemos guardado, beijos e flores, um abraço apertado, para vós, meus senhores. Saudade infinita da gente que chora, que espera, acredita, pela vida fora, a tua visita, sempre a qualquer hora. Pois é, com franqueza, fala com alegria, por fim a tristeza, fala a alegria. Mostra o trabalho, é sempre bem-vinda, pessoas são ligadas, mas não sei, mas fazem mal. Assim radiante, foi grande o prazer, já como imigrante, que a ilha dizer, com ar triunfante. E lá encontramos, sem grandes valores, ao mais respeitando vosso gosto, senhores, então aí mostramos, não ser inferiores. Dissermos de raça, com mais sentimento, mostramos em massa o nosso talento, caímos em graça, foi alto momento. Destino, quis que assim fosse, e o gosto do vinho aos palcos me trouxe, pois logo me inclino com vida tão doce. Neste meu regresso em nosso redor, desejo sucesso e força maior, prometo e confesso dar o meu melhor. Bem disposto, canto ao mundo inteiro, sem pôr nada em rosto, sou bem verdadeiro, cá estamos por gosto e não por dinheiro. Nosso enredo pode escrever, não é segredo, já vão saber, são duas almas simples e fracas, engraxadores vindos da terceira, trazem senhores tudo à maneira, para ganharem umas batacas.
esquece que já o esqueci. E diz-me quem é a criatura que vamos gosta daqui. É pá, o Gaboia disse que vinha. Ele disse que vinha. Oh, disse sim, eu me pedi. Poxa lá, aquela alminha não é se tenha se que esquecido. Oh, ela não veio. Cheguei mesmo a bonitar. É, mas que raio de roupa é essa? Só parece um preto. É, uma coisa, isto é roupa que o meu revão me tem mais gelado. É visto aqui que me vão. É melhor que eu venho ter. Isto é roupinha americana que a minha irmã Joana mandou para a terceira. Aceito sempre uma gemela. Isto é material de consola, qualquer coisa mesmo cheia. Não sou como muitos que se fazem ricos e ainda mijam em penites às escondidas na barroneira. Chora, meu amigo, anda cá. Ora, que lá já se veste, mas avante. Pouca gente tem a necessidade de outrora. Se queres mandar uma prenda, me barril ou encomenda, sabe-te vascarinho agora. E eles fazem revista à barca e se não for roupa de marca vai tudo para a porta fora. Com os grandes tem meu prato, com uma alma destroçada. Este mundo é um desencanto, há para aí gente contando e há outros sem ver nada. Só para isso é um espantalho, vagabundo a uma zeira. Quem julga juntar cascalho só à custa do trabalho, há de ser sempre um gadeira. Vamos cantar neste lobo, com a voz feia de vaza. Quem pode, pode, quem não pode, fica em casa. Vamos cantar neste lobo. Isto é filho de castanha, o teu pai é dos Maricas. Estás a ver bem? A minha mãe é a canoa, irmã da gameloa, e o meu pai o calça-crinques. Pois é, agora que estou a lembrar. Desculpa lá o meu fracasso. Então, tu a casa com o Rocher? É uma vez! Posso falar? É uma de sols! Disse lá os avalinhos, quem limpa aqui valetas, de vez em quando acha um tuinho. É um tuinho. É. E o pequeno Jean da Fonte disse na mesma ocasião. Sim, sim, minha chala há muito monte, mas é muito na minha conta. Escola. Eu já estou aqui há 20 anos e ainda nunca achei uma dó. E não te vais para Chichelas a maneira. Nunca mais. Ó terra da liberdade, onde um homem na verdade passeia tão livremente, vem para aqui para ganhar dinheiro que vai cascar. Já não vejo a sordas dar nem chás à minha frente. Já tinha a vida frouxa e a penca a ficar roxa de comer tanto aguardente. Sabe que eu com o Chico Anu? É, estão novos, que acordes todos os povos com a turista já sabe. Ai, tantos que aqui se amanharam, as costas depois te voltaram e dizem que há marca lá. Mas quando acaba as jutuinhas, toca a fazer as malinhas e comem todos para cá. Thank you.
só um futuro de primeira. Agora, como devem calcular, quem não gosta de trabalhar, não há terra que vá de sério. Então é assim. Pois é assim, então. É, pois é, é vizinha, dá-te um baldinho, outro paga-te um punho, já se sabe conforme cara. E tem o ordenado mínimo garantido de algum pequeno que tenha nascido todos os meses sem agravar. E senta-se a vida eterna à porta da taberna a dar bananas a quem trabalha. Mas tem noção, estamos a trabalhar e cá levamos uma vida atarefada. E na terceira gente nova a descansar, braços cruzados e também de perna alçada. Pois o governo dá-nos estas patequinhas e fazem suas vidinhas de forma simplicitada. E se lhe diz, ó malandro, vá trabalhar, ele diz até resmungar, vai-te o pé por toda a cara. Pois o governo continua a andar mal, quem não precisa de investidores é que se volta. Mestres quase de graça e andam inchados que só parecem balões a falar mal desde todo aquele que passa. E se cá vêm alguma vez de visita, sem vergonha vão de chita como galo arrastar asa. E ainda te dizem às vezes com certo empenho, só o meu quarto de banho é maior do que esta casa. Só se fala nisto agora.
à renard, ou qu'on te laisse à forger, et qu'on se patron, laisse sauver la forêt, ou qu'on te voit comme là, et nous, comment je photon. Como morte. O doutor vai levar uma contra o teto. E aí vira-se ele: o senhor não é discreto, ou está me contra esta porta? E um certo dia, lá um certo dia, o criado, lá muito cedinho, a ordenhar cabras, segundo aquilo que me disseram, lá de certo modo, pega-se à mala de um bolo, já meio grosso, o que é que espero? E era o bicho, e era ele, arrasta tanto quase um trasgueiro. São ladrões traiçoeiros, da laranja à castanha, palha, figos, ovos, langa, até a telha de espalheiros, os tudo. É uma coisa, as lações lavam-nos basto, o dom fica de arrasto e diz para desabafar. É o homem, isto não está para brincadeiras, eles não levam as macieiras porque não as podem arrancar. E a água da caleta, já se vê muita careta, o povo anda que a tromba. Se te metes de maré vazia, ficas lá o resto de vinhos, para mim que tomba. Em água da caleta não se arrasa, está envolvida na brincadeira. Então quando a maré vaza, fica amarela, tem tanta mincheira. E esta mesma notícia preenche, escreve diz de forma descarada. Enquanto a maré normalmente ela tem mais mijo do que água salgada. Eu digo, minha gente, eu digo, que as nossas velhas na careta para nadar são meias fracas. Eu digo, minha gente, eu digo, mas para levar e para mexer são com umas vacas. Mas para levar e para mexer são com umas vacas. Ver-nos não a terceira e enganchar sapatos para cá. Sabes bem que é nome e não estou com a escolha quase. Mas não estou a ver futuro aqui enganchar sapatos. Homem, tu tens toda a razão e a bom também, meu fé. E eu acho que por eles que aquela profissão não vão ganhar para o café. Tenho a face à vermelha e não falo mal de ninguém. Mas eu penso que na Praça Velha é ter significado os dois bem. É, homem, eles vão ganhando alguma grana, embora seja por baixinho, e sempre aparece algum banana para os pagar um punho. Oh, isto aqui é diferente e se metem em alguma teia, ainda vai de repente parar os dois à cadeia. Vamos ficar nesta esquina! Epa, isto é um guarda com os afins e o outro já estão em braço! Ei, vai, pô, vai, pô, vai! Ai, gente, ai, gente! Ai, que rica zona! Isto agora, isto é o sol saca de luna para tu vir para cá. Se eu ganhar este dinheirinho, tu me falas e me seduzes, vou ir comprá-lo um carrinho e mostrar como se conduz. É porque anda lá muitos macaquinhos, às corridas nos caminhos, cambada de incompetentes. Será que é da mania? Andam bêbados toda o dia ou então são deficientes? É um aceleraco, mas nunca vi. Ainda se matassem só assim, mas quantos morrem de sonhos? Como é que era para cá? É bom, pois é a mania de correr sem grande justificação. Querem por força fazer de um carro um avião. Quem deste jeito conduz e não desastre produz, há bem urgente condená-los.
deviam ficar de seguida, sem gata para toda a vida, ou então para Castelo. Era pulso para fazer moças, nos coeminhos a puxar carroças, de quatro pulsos ou dos cavalos. E agora que estamos de leite, mesmo sem fazer nadinha, o que é que a China escreve às vossas uma cartinha? Uma cartinha? Sim. Vamos plantar. E uma cantinha. Eu vou ver se tenho aqui. E minha Santa Inês, esta terra vai-me dar cabo da dona. Estou aqui faz amanhã, já o meu ex, e já senti para a boa cococó. Nossas vidas para aqui estão meias lixadas. E esta arte, penso eu com uma farda. Esta gente por aqui não dão de poadas. E os sapatos duram anos que me apalham. Eu conheço um tio da Serreta que há 30 anos a sua vida é genérica. E ainda tem beijos de pássaro na clausura. Os primeiros sapatinhos comprou aqui na América. Desculpa, assim. Vou deixar este assunto mais de lado. Tu nem sabes, minha Inês, o que eu aqui rodo. Ai, as vezes que eu também tenho desejado, meu amor, em pegar em teu colo, na capaz aqui vou ver a paz. Como recordo estas belas pernas nuas. Só pensar, eu até fico doidinho. Pois eu prefiro cheirar 20 fones tuas do que estar para aqui me dar sozinho. Agora vai aqui deste tempo cheando um bois deste que é boca de outros. Nos juntaremos para o fim deste ano, se não te faz a fechadura da porta. Ponte www, corra cheado, dat.com. Thank you.
tinha aqui para engraxar, se calhar os meus sapatinhos. Não, mas é. Tem aqui esta questão e espero que a gente esteja. Temos a mesma tradição, qual os dois é que desejam? Pá, tuas frases são fortes e nada te atrapalha. O melhor era ter a sorte e ver a qual é que calha. Ah, isso é uma coisa feliz. É uma ideia boa, é uma ideia boa. Vamos aí. Queres vamos que mandar. Vais fazer a sorte. Isto é assim. Mas muito bom. Volta para Holmes, olho de cura. Porque é isso que agora foste. Os dois coitados, sei onde estão, são agelados pela.
coração para pagarem sua passagem. Seguimos viagem, abrimos caminho para outra paragem. Andamos e nos declaramos que foi com amigos que nos ensaiamos numa casa, senhores. De altos valores e boa convivência, agradeço então de forma permanente toda a dedicação que tiveram por a gente esta linda direção. Presidente, adeus, que sonho, outro sonho, pelo sonho da naturalmente, pelo salvante já, dizem que o carro, as portas lá, estarão abertas para acolher toda a gente. Feliz Trinta que nos seduz, fostes nosso sol, foste a nossa luz, abriste o teu templo, foste bem capaz, e deste o exemplo de como se faz para a direção. Nossa gratidão para a nova que entrou. Não houve tendência de lucro para mal, e é só permanência de grande união.
que esta ocurrência alguém sirva de lição. Adeus em sonho, outro sonho.
seu comprimento se solta. Sabe que a razão da nossa visita é que o carnaval está de volta. Depois de mais um ano. Sempre sentiu.
mais alto um bocadinho, mas eu não vi. Só me diz,
quietecito de que no se canse nada. Mas chama muita gente se não andas a casa da lebre. Roubados que tu ganhas para aí. O Porto
jogos roubados. Ele ganha, mas é preciso jogar. Você sabe como a moda brasileira no Brasil? Não toca aí.
Não sei se tu me ama ou se você me seduz. Obrigadinho? E aí, quando você estiver em casa pensando na vida, né? Assim, andando de quarto para quarto, com a mão na cabeça, pensando. Liga para mim e eu venho para vocês. Apareço para vocês e eu canto. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me ama ou se você me seduz. Dá uma palminha para mim. Thank you.
assim. Mas nada posso fazer. Oh, tudo bem. Eu não me esqueço do resto da minha life. A senhora é uma grande princesa. Me faz ficar assim dessa maneira o tempo todo. É uma coisa para pagar o fogo que vai pagar. A senhora se queixa. Me passa em bruto da vida, só faltava na mão. Os homens que...